i'm just not wearing my ring it's getting cleaned i'm not getting a divorce before you start don't a lot of people would look at someone in my position right now and think uh, she's really got her shit together you know like she's got it all and um, i do but i as far as like my personal life goes i really have no idea what the fuck i'm doing So, um... Fala com a gente que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre a Ariana Grande e os rumores em volta do casamento dela. Ela está se divorciando, o casamento dela é abusivo, é tóxico. Não é um casamento tão incrível assim igual parece ser de fora. A nossa fadinha fez 30 aninhos agora essa semana, e com isso chegam bastante responsabilidades. Eu acho que quando a gente faz 30 anos, a gente avalia bastante até onde a gente está na nossa vida e ela aparentemente tem tudo ela aparentemente realizou os sonhos dela dos 21 anos porque ela chegou a dizer que era onde ela queria estar na vida dela aos 30 anos feliz casada e trabalhando. Alright, where do you see yourself in 10 years time? In 10 years time, I'd like to be um, hopefully still making music and entertaining and yeah. I'll be 30, so I don't know, maybe happily married. E aonde é ela está? Feliz casada e trabalhando até onde a gente sabe, ela tá dando uma pausa agora na carreira dela de cantora. Ela precisava lembrar que ela é cantora, mas ela tava tá se dedicando muito ao filme que ela tá gravando. Com isso surgiram alguns rumores de que talvez ela e o Dalton estivessem enfrentando problemas no casamento. Se isso vai dar de fato em alguma coisa a gente não sabe, mas vamos dar uma blada e dar uma analisada nesse casamento que tipo meio que surgiu do nada. Ela casou muito rápido, tecnicamente, né? E a gente não conhece muito dele porque eles são um casal bem low profile e tudo mais. Tem vários rumores acerca de tudo que eles viveram nesses Três anos que eles estão juntos, e a gente vai falar aqui pra vocês. Se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar mais pessoas. A gente sempre perde o nosso tempinho aqui, todo no YouTube, pra vocês engajarem, porque a gente precisa muito da ajuda de vocês. Não custa nada nos ajudar. Esse vídeo chega em mais pessoas. E você, calma, nesse vídeo é porque você gosta de tudo que a gente cobra aqui no canal, inclusive morar de São Paulo é esse aí, ó. Você gosta de tudo que a gente cobra aqui: fofocas, famosos, tretas, polêmicas. A gente ama. Exatamente. Gente, olha a ambulância que tá. Complicado, hein? Enfim, se vocês quiserem continuar nos ajudando, segue a gente também nas nossas redes sociais, por favor. Temos Instagrams pessoais, Instagram do canal, temos Twitter, estamos em todo lugar da internet, é só você procurar, porque seguir só por aqui é muito pouco. Ariana Grande Butera, nascida em 26 de junho de 93, é uma cantora, compositora, instrumentista, produtora musical, dançarina, atriz e empresária norte-americana. Dalton Gomes é um agente imobiliário de luxo, nascido no dia 7 de agosto, no sul da Califórnia, e atual marido da Ariana. O Dalton e a Ariana se casaram em maio de 2021, meio que de surpresa pra todo mundo, assim, porque eles estavam namorando muito. Pouco tempo, e ninguém imaginava que eles realmente iam casar assim tão rápido. Todo mundo sabe do sonho da Ariana, né? A Nath já falou aqui, que ela falou que com 30 anos ela queria estar trabalhando e casada, mas depois de namorar várias pessoas do Showbiz e não ter dado certo com nenhuma, quem sabe agora não daria certo com um cara que é ali um agente imobiliário de luxo, um cara mais low profile, né? E pelo visto tava dando tudo certo. A gente já fez um vídeo aqui contando toda a timeline do relacionamento deles, mas só pra dar uma relembrada, ele é um Apple Baby do mercado imobiliário de luxo, ele conhece várias pessoas. Famosa, já vendeu casa para várias pessoas famosas, inclusive já foi fotografado com a Miley Cyrus. E foi aí, nesse meio, que eles se conheceram. Pode não ser do showbiz, mas ele tem amigos em lugares altos. Não à toa, tipo assim, eu não poderia namorar a Ana Grande, porque eu que não sei nem onde que ela frequenta pra conhecer que ela pra namorar ela. Exato. Entendeu? Ele não é também um who, ele só não é um cantor famoso, que nem ela. E ele, inclusive, até já ajudou ela a comprar uma casa de luxo também, assessorou ela. Então, desde 2020 que eles começaram a ser vistos juntos em alguns lugares. Inclusive, o James pegou os dois se pegando. Né, num date, assim, bem românticozinho no um restaurante, só que como foi uma filmagem de longe, a galera não sabia quem ele era ainda, então não sabia o que era ele. Hoje sabemos que aquele menino lá em 2020 já era ele. E não há é realmente uma informação oficial de como eles tenham se conhecido de fato, mas eles têm muitos amigos em comum, gente. Eles já foram fotografados e filmados juntos na mesma festa. A galera começou a se ligar também, porque ele vivia comentando nas lives que ela fazia, sabe? Nossa, que garota fofa. Ele reagia. Então, assim, a galera começou a ficar de olho. E como a Nath falou, ele também ajudou ela a encontrar a sua casa em Los Angeles e eles estavam passando a quarentena juntos. E a gente sabe que muitos casais que passaram a quarentena juntos acabaram ficando mais próximos depois disso tudo, porque realmente foi um tempo muito complicado, muito difícil. Todo mundo teve que ficar isolado dentro de casa, né? ou acabaram de vez, né? Mas no caso <laughs> deles, eles se uniram e até então era aquela coisa meio soft lunch, né? Por parte deles, ele parecia uma coisinha aqui, uma amigalha ali. E aí teve o hard lunch, né? Pra todo mundo realmente saber que eles eram um casal. No clipe de Stuck With You do Justin Bieber com a Ariana Grande, onde eles moram Mostram seus respectivos parceiros no clipe, várias outras famílias que estavam trancafiadas ali juntinhas na quarentena. E foi quando ela e o Dalton realmente apareceram dançando juntinhos ali mais pro final do clipe. E todo mundo falou: ah, então realmente as nossas suspeitas estavam zentas, ele era o namorado dela mesmo. E depois disso aí, eles começaram a realmente a aparecer muito juntos nas redes sociais, ela postando fotinha com ele romântica, ele desejando um feliz aniversário para ela. 27 anos, meu amor, você é lindo, tinha E aí, tipo assim, depois disso eles eram inseparáveis, assim, apesar de ser um casal profundo. Eles estavam aquela coisa discretamente, mas não em segredo. Então tava, todo mundo já sente que eles estavam juntos. E como a Nat já falou, né, era foto no Story para lá, foto no Feed para cá, até que veio o um anúncio em 2021 de que eles iriam se casar. Então todo mundo começou a pensar assim, gente depois que ela namorou pessoas como Big Sean, Mac Miller, Pete Davidson, será que o endgame dela viria num low profile? Todo mundo acreditava que sim, mas mas imaginávamos nós que algum tempo depois começariam a vir as red flags. Recentemente eles completaram dois anos de casamento, inclusive a cerimônia foi linda, foi bem a cara da Ariana, muito chique mesmo, com várias fotos no Instagram. A gente cobriu aqui no canal tudo na época, vai lá dar uma olhada. Exatamente. Só que a gente tem acompanhado né, a carreira da Ariana, todo mundo sabe que rumores vêm aí. Só que a gente tem acompanhado a carreira da Ariana e a gente tem percebido que ela tá mais reclusa nesses últimos tempos. Ela foi jurada do The Voice, ela tá aí se dedicando às filmagens do filme de Wicked. E a gente tem percebido que ela tem estado também progressivamente mais magra do que normalmente. Ela é. E, obviamente, por causa disso começou a gerar muitas especulações. A gente fez um vídeo falando sobre esse emagrecimento também da Ariana, se você quiser entender um pouco mais. E a gente sabe que são ossos do ofício, gente. As pessoas vão especular, vão falar e vão tentar entender o que está acontecendo na vida dos famosos. E, obviamente, agora, com dois anos de casamento dela e do Dalton, as pessoas têm começado a notar algumas red flags nesse casamento e percebido que pode ser que tem alguma coisa errada acontecendo ali. Até especular que esse emagrecimento da Ariana poderia ser causado por esse estresse que deve estar tá rolando no casamento aí, segundo a galera. Só que, assim, gente, Hollywood não dá pra gente acreditar em toda e qualquer manchete por aí, porque tem muita coisa que realmente é uma imprensa vermelha, uma mentirada do caralho. <laughs> Vários artistas ao longo da história, inclusive, já chegaram à frente fazendo, tipo assim, realmente gozação com os rumores absurdos que rolam na capa das revistas, entendeu? Né? O tempo todo. Só que na nossa visão de pessoas que acompanham showbiz a uma a vida inteira, quando tem uma coisa que é um rumor que constantemente volta à tona e nunca morre, é onde a gente tem que começar a ficar mais ligado, tá? Que Ariana veio à frente falando que o emagrecimento dela é porque agora ela tá vivendo uma vida um pouco mais saudável, pode ser também que por causa da falta de tempo ela tenha se alimentado menos vezes, tem vários motivos pro emagrecimento de alguém, não cabe a nós dizer qual o motivo. Só que como a galera já tá de olho em certas coisas que estão acontecendo no casamento dela, ainda teve essa agravante ela tá um pouco mais magra do que ela geralmente era vista, a galera começa a falar, e como toda vez esse rumor sempre Volta o povo já fica. Será que é uma coisa que a gente tem que prestar atenção? Todo mundo tá falando assim: da distância, primeiramente, como ela tá vivendo. 100% pro papel da vida dela. Se vocês não sabem, Wicked é um musical da Broadway. Inclusive, ele é famosa, é, é um dos preferidos da Isadora que ama musicais. E é o preferido absoluto da Ariana. Ela não esconda tanto que ela é fã desse projeto. Ela já fez vários covers desse projeto ao longo da sua carreira. Ela já cantou várias músicas desse projeto. Ela ama muito. Então eu acho que realmente poder viver a bruxa Glenda, né? Que é um dos personagens principais de Wicked, ali nas telonas. Deve estar sendo muito especial para ela. Ela tá se dividindo entre a Austrália e o Reino Unido pra gravar esse mega projeto. Então ela tá vendo pra isso. Ela parou. Tudo, ela parou de ser jurado do The Voice, ela parou um pouco ali de escrever canções pros seus próximos álbuns, tudo para viver em prol desse papel. Então a galera já tá falando que a distância é um dos fatores que os dois aí podem estar tá enfrentando problemas no relacionamento. Que ela chega a ligar para ele falando assim: Ô, oh. nem que ele fala assim, oh. Mas assim, se a Ariana é grande, tá com tempo de ver o marido dela, de acordo com os insiders que sempre existem, quem é ele pra não ter tempo de vê-la? Exato, ela é cantora, atriz, produtora, compositora, e ele nele que não tá tendo tempo de vê-la, assim, não faz muito sentido na nossa cabeça. Bom dia. Ou... Alguns insiders, inclusive, não chegam a dizer que às vezes que ele chega a visitar a Ariana e como ela tá guardando a sua voz pro personagem, porque a Glinda, para cantar as músicas, precisa de um gogó lá em cima, ela tem que estar tá com a voz extremamente bem cuidada, que ela prefere não falar muito. Né? Guardar sua voz pra hora da gravação. Então, que eles não têm muito tempo de conversar. Que eles não conseguem conversar muito enquanto ele tá lá. E que isso pode ter dado uma esfriada no relacionamento também. Mas isso são as coisas mais recentes desse relacionamento, tá? Vamos falar de tudo que tem afligido os dois aí desde que eles começaram a se relacionar. E por isso a gente precisa trazer aqui os Blind Items. O que, que seria isso, gente? Os Blinds, eles são fofocas anônimas que as pessoas mandam para alguns sites ou algumas pessoas específicas. Por exemplo, do demoar. O demoar, por exemplo, é uma conta famosa mosérrima de blinds, que recebe diversos blinds, inclusive as pessoas costumam dar atenção porque alguns desses têm fundos de verdade. É tipo um Gossip Girl, sabe? Sabe Gossip Girl? A pessoa uhum. mandava assim, eu tô vendo a Serena aqui. Isso é um blind. Então tem blinds que acompanham eles desde sempre, como por exemplo os blinds sobre a sexualidade do Dalton. Todo mundo fala que ele é um homem gay ou bi, que já se relacionou com diversos homens e que ele não tá usando a Ariana Grande só pra esconder a sexualidade dele, que a Ariana concede o que eu acho absurdo Sobre esse negócio da Ariana Concenti. Ela é a cantora mais famosa do planeta. Ela não precisa disso. Ela não tem necessidade nenhuma disso. Porque... Maior exec do mundo. Ela não precisa disso. Exato. E esses rumores, assim, ficaram ainda mais, né, fortes quando ele desativou o Instagram dele. Porque muitas pessoas chegaram a falar que ele tinha desativado para as pessoas não conseguirem rastrear as pessoas que ele conversa, os homens que ele possivelmente poderia estar conversando. Porque a galera tá falando mais sobre isso na né, internet, né, falando sobre a sexualidade dele. Mas tem pessoas também que acham que ele tem desativado o Instagram é só porque ele tá de saco cheio mesmo da galera ficar enchendo o saco dele o tempo todo por causa disso. Outro blind muito famoso que tem enrolado aí ao longo dos anos esse relacionamento dela com o Dalton são das infidelidades, só que por parte da Ariana. Que segundo esse blind, a Ariana não tem muito o perfil de ser muito monogâmica e que os relacionamentos anteriores dela foram marcados pelas traições dela. E que nesse caso ela também estaria sendo infiel ao Dalton. E que ela nunca escondeu que ela é uma menina problemática, que tem deritions por causa do divórcio dos pais e que ela busca validação masculina. Ela já falou isso algumas vezes, que ela se tratou, né? Não sei o quê. Mas que por causa disso ela tem essa, esse histórico de infidelidade, ela não consegue se comprometer. T tudo bem, pessoas que realmente vêm de la lares quebrados, às vezes, têm alguns problemas de afetividade, tudo mais, mas assim. Ela é a Ariana grande. Eu acho muito difícil ela estar traindo todo cara que ela pega. Antes do data inclusive, eram caras famosos, tão quanto ela. E ninguém tem uma foto, ninguém tem um de nenhum homem. Com certeza os homens são todos ótimos. Uhum. E eles iriam todos ficar calados. Tipo assim, eles estão comendo a Ariana on the side. E, e, e nunca saiu uma foto, nunca saiu um perdido, nunca saiu nunca um exposed, nunca fez nada. Ariana Grande, tipo assim, ela tá transando com anjos. Não Porque faz todos são sentido. ótimos. Não faz o menor sentido, na nossa opinião, esse é o Blind mais escroto de todos. Há muitas especulações também de que ele seria um cara mais manipulador e possessivo. Inclusive, ele obrigaria ela a usar a aliança o tempo inteiro. Por exemplo, a galera especula que ele tem obrigado ela a regravar uma cena do The Voice porque ela estaria sem a aliança dela. Ou seja, ele mandou todo mundo regravar tudo. Tipo assim, ele a forçou, porque ele é um cara difícil manipulador, só porque ela tava sem aliança e ele, tipo assim, gosta de saber. Ela tá com a o tempo todo que as pessoas têm que saber que ela é dele, é. não sei o quê. Inclusive, no meio dessas especulações todas, a Ariana tava gravando um vídeo se maquiando e ela tava sem a sua aliança. E aí ela falou o seguinte pra galera: I'm just not deixa deixou todo mundo ainda com a pulguinha mais atrás da orelha, porque, tipo assim, tá, tudo bem. Todo mundo sabe como é que funciona, os famosos sabem como funciona. Talvez ela estivesse esclarecendo as pessoas alguma coisa que poderiam vir a pensar, porque os famosos já muitas vezes preveem o que a galera vai pensar. Mas por que que ela trouxe esse assunto no meio da hora que De todo divórcio? Mundo tava falando, não é tão específico. Né? É... Tipo assim, a gente sabe como é que a galera é. Geralmente famosos ficam mais melindrosos mesmo, porque tudo que eles fazem podem dar problema. Os famosos ficam mais na defensiva também, né, gente? Porque eles já sabem que a galera vai falar, né? Eles antecipam o que a galera vai falar. Mas no meio da especulação de um divórcio... É, ficou muito... Sabe? Fica parecendo aquela criança que, tipo assim, já te conta um negócio sem você nem perguntar, sabe? Mamãe, eu não comi chocolate, tá? Aí a cara dela tá toda borrada, você nem perguntou se ela tinha comido chocolate. Mas ela tá com tanto peso na consciência que ela já te falou que não fez nada, pra você pensar que ela não fez, mas ela fez. A Ariana... Sabe? A galera le levantou essa possibilidade, tipo assim... Era um vídeo tutorial de maquiagem, a galera não tá nem percebendo que você tá falando de Aliança, tá? Pode ter os loucos que vão perceber, mas não era o foco do vídeo. Se você já tá com esse medo, que talvez já esteja no seu subconsciente, que as pessoas podem perceber, então você tá subconscientemente querendo, sabe, tipo assim, extrair as pessoas para outro pensamento. Sei lá, a galera ficou cabreira. Enfim, gente, a verdade de tudo isso é que a Ariana tá vivendo um momento grandioso na carreira dela, ela parou tudo. Pra poder se dedicar à gravação de Wicked, ela tá se dedicando muito a esse papel, se entregando de corpo e alma mesmo, como a gente sabe que ela sempre faz em seus Vivendo trabalhos. Vivendo um sonho, né? Vivendo um sonho. E a gente sabe que ela né, já falou algumas vezes também que o sonho dela era casar, então que ela iria lutar com unhas e dentes pelo seu casamento, pra dar tudo certo no final. Então, assim, a gente, a gente acha, acha precipitado, que... pode ser, né? É. Eu não acho que ela estaria indo num divórcio agora, eu acho que ela tá lutando, sabe? Se tiver realmente esses problemas, a galera tá falando, eu não acho que um divórcio vem aí tão cedo. Então, aí, gente, comenta o que vocês acham. A gente quer saber a opinião de vocês. Vocês acham mesmo que tem um fundo de verdade acerca de todas essas alegações? Eles têm realmente um relacionamento problemático? Ou a galera só tá achando pelo em ovo? Vai escrever nas nossas redes sociais. vai se inscrever, não. Vai seguir a gente nas redes sociais. Se inscreve no canal. Tô gripada, gente. Tô então é isso. Um beijo. Sim. Tchau.